Mudando de assunto, a Polícia Civil de Santarém investiga a morte de um sargento da PM. A vítima, identificada como Auxélio Farias do Carmo, foi encontrado dentro de um carro na BR-163 em Santarém, oeste do Pará, no início da manhã de hoje. A Divisão de Homicídios investiga a possibilidade de latrocínio, o roubo seguido de morte, porque o cordão e a arma da vítima não foram encontrados. De acordo com informações iniciais do SAMU, o sargento da PM foi atingido na cabeça, provavelmente por arma de fogo, mas até agora ninguém foi preso.